Oi, meu nome é Yuka Sierra, eu sou diretora de marketing da Via Varejo e nesse Dia Internacional da Mulher eu queria parabenizar aí todas as mulheres marqueteiras, publicitárias dessa indústria da comunicação que eu sou apaixonada e é uma indústria que já rompeu um pouco aí a barreira da questão do feminino nos seus espaços e vem galgando cada vez mais, mas não significa que não dá sempre para melhorar. Então, para as mulheres aí que são dirigentes, que estão aí já em posições de liderança, vamos sempre garantir aí um ambiente diverso, porque no final das contas o ambiente diverso ele garante ali a melhoria das ideias, a melhoria do trabalho. É bastante importante que a gente tenha um olhar para esse ambiente que inclua a mulher. E a mulher ela sempre vai estar numa posição ali de carreira, mãe, filho, etc. Mas assim, sempre dá para equilibrar, sempre dá para ser uma boa profissional, uma boa mãe. Eu acho que a gente tem é que se colocar no desafio sempre. Então, parabéns aí para todo mundo do Dia Internacional da Mulher. Um grande abraço.